para sempre. Mesmo quando eu estou ausente e não sentes a minha presença, mesmo quando a saudade adensa e não é tão fácil como a gente pensa, mesmo quando dói e parece uma doença. Depois do amanhecer é um novo dia, renascer. Depois do tempo ser a emoção do que queria ser, vou aos 18, vem os 30 assim, tipo anoitecer. Vou os anos de criança, quando perdes a infância, a esperança, a distância é o que vai prevalecer. Esquece. Vai por mim. Tudo o resto é resto. Tu és quem tu pensas ser e o mundo é o que tu queres. No fim do mês enche o meu saco. O que sobrou em tudo é parco, mas farto em quase népia de facto. Na aula sem alpendre não há cobrador de fraco. Há tua máscara e faço a festa. Tenho em treino Ernesto, é o que me resta. Procuro dar mais, quero partilhar, mas tenho pouco para vos dar. Eu sou louco por curar, não liguem, já me habituei. Isto é simplesmente eu a desabafar contigo, hein? Vês-te estar parado. Eu peço só mais uma dança, porque ao fim de um tempo que cansa. E já não faz sentido tanta mudança, porque eu só tenho sentido a pança a crescer, de tanto comer e não poder mexer deste quarto de hotel. E é amargo como fel, tentar melhorar um futuro juntos que nunca mais se alcança. Linda nesse coração de ator, assiste a dor de monitor, declamador sem fingir dor, empobrecido e impostor. Farto ver a tua cara no espelho refletida, como se nunca me tivesses deixado, mas é a vida, sigo. Finalmente, deita e dorme, ou tenta, ou liga a net e porno, ou liga a beta e rite conforme a fome, a necessidade ou apetite. 5 minutos param as paredes de nick-nick, segredos, medos, insónias, que mais do que isso são o que tu sentes, mas não o que tu dizes, nem o que tu fazes. Por isso são tretas.